Ai, mãe, já cheguei em casa no banheiro. Eu tô muito apertada pra me fazer uma coisa. Ai, para. Ai, ai, prontinho. Ui, deixa eu dar descarga por causa que, né? Ufa! Oi galera, tudo bem? Eu sou a Vânia, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje, gente, eu vou ensinar vocês como fazer uma privada. Como vocês viram, uma privada, gente, que sai um som bem legal. Pode fazer no seu banheiro, que nem eu não fiz minha casa aqui, só pra ensinar vocês mesmo, tá? Aí você faz seu banheiro, do jeito que você quer. Você vai de bloco de comando, que nem se você, por causa que não vai ter aqui, né, gente, ó. Não vai ter. Você vai vir aqui, gente, ó, no chat, tanto faz. É aqui, ó, nessa mensaginha. Na mensaginha aqui. E vai estar escrevendo isso aqui, ó. Barra Girve arroba P block command block underline block. Aí você vai estar enviando. Você enviou, vai estar aparecendo aqui, ó, como vocês estão vendo. Aqui, tá vendo? Aí ele já vai estar ali. Aí você vai precisar. Tá escurecendo ou é impressão minha? Tá escurecendo. Vou colocar sem pedir aqui e já volto. Pronto. Aí você tá precisando de uma escada da sua preferência, né? Eu vou querer branca. E um bloco igual, né, gente? Pra não ficar com a privada estranha. E o botão. Esqueci do botão. Coitado. E o botão da sua preferência. Vou pegar o cinza. Você vai estar quebrando, gente, uma parte e vai estar colocando o bloco de comando. E você vai estar escrevendo esse comando aqui, ó. Play sound random drink arroba P droga. Espaço, né, gente? Não pode esquecer do espaço. Play sound espaço random ponto drink espaço arroba P P não zero espaço. E você vai colocar as coordenadas. Coordenada é os tiozinhos, gente. Aí vai colocar espaço tiozinho espaço tiozinho espaço. Vou colocar 6 espaço 0.25. E você vai estar saindo. Já tá pronto ali. E você vai vir aqui, gente, ó, fazer uma privada. Se vocês saberem fazer uma privada melhor, vocês podem fazer as suas preferências. Eu vou fazer assim, que é bem legal, que eu aprendi assim. E acho legal. Vou colocar o botão. Ah, gente, eu esqueci também. Açapão de ferro. É melhor não colocar desse lado aqui não, né? É melhor colocar de frente. E você vai estar apertando aqui, ó. Tá? Aí, gente, também, ó, se você for colocar aqui, ó, aqui tá escrito impulso, né? Aqui, ó, no impulso, né? Se você apertar aqui e colocar repetição, vai ficar repetindo. Não toda hora, tipo, ficar repetindo. Vai ficar um barulho bem estranho, então era melhor deixar daquele jeito lá mesmo. Ó, o barulho que vai ficar fazendo, gente, ó. Viu? Então é melhor deixar aquele lá mesmo, né? O impulso, que é bem mais melhor. E o botão e pronto. Aí se você quiser dar uma decoradinha no banheiro e tal. E tá pronto.
Gente, eu aprendi a fazer essa privada no canal Gabriel JF. Ele ensina várias coisas também, bem legal. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo.